Okay.
사람 이렇게 돼. Fazes ok e não sabes quando é que faz. Quando é assim, é zoom. E a segunda era zoom alto, não fazias isto. Estavas a procurar a tua câmera, em vez de levantar os olhos. E da segunda vez, zoom, de repente, calma. Fazer calma. Procura o enquadramento, se achas. Já tem 2 metros de altura. Problemas no final. Pensar aqui embaixo, pensar embaixo. Posso fazer uma pane? Tu fizeste uma pane super devagar. Tu me viste
Vamos começar a fechar. Isso. Bora. Isso. Bora.
vai ficar demais. Não sabes, sabes. Não sabes. Portanto, para quem está a ver, onde é que a bola vai estar, mas pode já posicionar-se. Nada a provar aí, portanto podes fazer mais rápido e trancar. Pois é. Vamos ser mais rápido aí, que vocês incisam a fazer. Vamos para aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bora. Vai brincar, vai brincar. Já foi? Não, é difícil, mas tu ficas indecisa, é a pior coisa que pode ser aqui. Não, vamos já procurar um enquadramento. Parou. Pois, tem de ser. Os cais. Aqui está. Aqui não há dia para atrasar. Vamos para aqui, vamos para o meio. Bora, marca, está para. Vai com o movimento completamente, tens que girar. Se eu der mais para a cima, vai. Agora vai, tens que ficar metade aqui. Depois de comida, não sei. Estavas muito longe e depois de repente começaste a fazer um zoom à maluca. Vai, não pode ser. Para. Está fixe.
só mexer. Fiz um. Tira o ar de baixo. Tira o ar de baixo. Tira mais do mato. Vai baixo comigo. Rápido, rápido, o mato. O mato também é baixo. Agora. Giras, não esqueças de nada. Força, ok?
alguém vem fechando, se alguém vem fechando, não faças zoom, aquele zoom da maluca, se achar bem. Isso, vai tirar um ar de cima, já tem 2 metros e meio de altura. Vou fechar muito. Para abrir um bocadinho, se achar para a esquerda. Isso, continua com eles. Agora vamos fechando suavemente. Suavemente vamos fechar. Parou, vamos recuar e ver o que está a acontecer. Ficou mais um bocadinho, vamos zoom up para ver o que espera. Okay, vamos ver o que aconteceu. Para abrir. Agora, boa.
Ficas assim, tens que lembrar de fazer isto. É um jogo pequeno. Thank you.
a volta. Quando a bola vai para trás, tu começas a movimentar e dás a volta. Pá, puxas a perna atrás, fazes com que não há ninguém, como eu fiz ao carro. Consegues fazer isso? Portanto, estás aqui e vou olhar. Depois tens de deixar meio segundo com a perna no ar, estás a ver? Ok, mas dá para perceber se está.
Rapidamente, mas onde é que está e volta-se para o outro. Se estão a ser pontapé, é. Não, sempre vai estar a pontapé, se for. Vocês conseguem fazer isso? Eu já estou dizes? Eu já estou deste lado. Sim, estavas assim. Mas é pior que tu, Rifa. Ah, olha, cuidado, vai fazer rápido. Se já, isso é tão perto, podes mostrar. Tem os postos. Postos. Não, postos. É muito próximo, esquece. Manda-me lá os postos.
ninguém do lado direito. Não há ninguém do lado direito. Não fecha, não fecha, mas salva no quadrado. Suavemente vai fechando. Suavemente vai fechando. Outra vez o árbitro.
ele, cuidado, vai ser rápido. Não vai ter muito tempo. E os fiscais, veja os fiscais. Fiscais. Onde é que eles estão? Pode até fechar um bocadinho mais, quer dizer. Mas vale para nós, sem perdê-los. Bem-vindos, fiscais. Claro, embaixo. Claro, embaixo. Só que não tem essa fugida.
abaixo da comida. Agora começa a abrir. Vamos lá no cantinho para a direita. Tem que ver se não é assim. Abre tudo. Tira a sarça. Começa a descer as plantas. Já não vais ter tempo para os três. Aquela equipe, esta linha. Não, há linha. Tem de ser rápido, dá para ver. Isto aqui é para aqui. Basta. Esta linha, nós não temos tempo. Isto. Sabes fazer isso? Lá embaixo, não há ninguém.
isso, isso, para cá. Fico confortável, estou ali em cima. Abre tudo para a esquerda, acha que medo. Abre tudo, não tens medo. Cá em baixo, mais para a direita, faz favor. Isso, está aqui, espera. Está aqui, agora tens de girar para aqui, agora vamos girar já para aqui. Bora, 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 o que é que se faz? Thank you.
Só os outros.